Estamos prontos. Eu preciso até saber qual que é o seu braço. Né? A luz aqui tá um pouco. Nossa, tô vendo. Tá na cara. Olha aqui, tem duas aqui só. Tem essa aqui, ó. Só que ela tá meio encolhida. Ah, tá bom. Mas tem uma aqui, ó. Duas do olho. Mas só tem que mover pra cá, ó.